Boa noite. O meu nome é Alexandre Neto, sou arquiteto e dedico-me principalmente ao design de iluminação. E quando digo isto, boa parte pensa, faz candeeiros. Também faço, mas é para um dia ter em casa e não é este. Só para dizer, rasgar lá qualquer coisa, nada a ser. Mas o que gosto mesmo e o que faço habitualmente. O que fazemos em equipa, Visual Stimuli, é a iluminação arquitetural, criar ambientes públicos. Seria melhor se não tivesse o Visual Stimuli conhecido. A luz é desde logo importante porque tem uma relação com a nossa biologia. O nosso organismo utiliza a variação da tonalidade da luz para controlar a profundidade dos humanos. E na arquitetura podemos criar novos ambientes, alterar a percepção que temos sobre o espaço, podemos mostrar as formas da arquitetura, um detalhe, contar uma história. Um dos principais conceitos é que não importa a intensidade da luz, nós não vemos por intensidade, vemos por contraste. E, portanto, não precisamos de muita luz, precisamos da luz certa, no sítio certo. Isto é tão importante que muitas das cidades recorrem às imagens noturnas para fazer a sua promoção turística e para promover a sua cidade. E quando vamos para a escala da cidade, com esta ideia de ver por contraste e não por quantidade, podemos passar de inundar as cidades para criar ambientes que sejam interessantes, que sejam confortáveis. É isso que os faz depois promover a cidade com as imagens noturnas. E não tem de ser todas iguais, nem dentro de cada cidade é preciso ser tudo igual. Podemos diferenciar zonas, podemos assinalar percursos dinâmicos que nos levam até um determinado evento que há num sítio da cidade. E em cada um desses espaços urbanos podemos contar a história do local, simplesmente por realçar um pormenor que a conta e que normalmente passa despercebido. Podemos assinalar as geometrias e os ritmos que encontramos na cidade. Podia ser melhor. A luz não está bem. Talvez não está bem. Podemos pegar num edifício que seja singular e mostrar todas as características da sua arquitetura. Podemos dar um espaço confortável para observarmos tudo isto, para conversarmos, para ficarmos durante um bocado com pequenas intervenções, por vezes. Já estou aqui ao pé do microfone outra vez. E há muitas outras hipóteses de intervenção e de capacidade da luz. Se pensarmos na iluminação comercial como sendo de iluminação urbana, abrimos um enorme leque de possibilidades. Se pensarmos na arte urbana que pode ser feita com luz, também abrimos outro leque de possibilidades e essa arte urbana vai ser ela própria iluminação da cidade. E para testar, para experimentar estas e outras possibilidades, estamos a lançar uma comunidade que é o Visual Light Lab, que pretende ser uma guerrilha de lanterna na mão. A ideia é ir para os sítios onde se pode fazer alguma coisa melhor, cada um com a sua lanterna, experimentamos, testamos hipóteses, propomos, fotografamos, está aberto a todos. Então elas. O primeiro teste foi no sábado passado. Éramos apenas duas pessoas com 5 lanternas. O resultado vem aí de caminho. Mas não se vê. Há pessoas a fazerem coisas muito interessantes pelo resto do mundo. O objetivo é chegar lá, por isso estão todos convidados.
participem, falem connosco e até já.